Olá, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, o meu nome é Nádia, é um prazer muito grande estar aqui com vocês, tá bom? Para dizer a vocês que eu fiz esse vídeo com muito carinho, muito amor, espero que vocês possam entender bem a minha explicação, tá? Que eu fiz em homenagem a uma amiga minha que se chama Helena, ela está aprendendo crochê. E espero que ela tenha entendido o que eu quis passar e que se ela tiver dúvida, vocês deixem no comentário ou pode deixar entrar em contato comigo no WhatsApp, que vai ser um prazer muito grande poder ensinar um pouco que eu sei do crochê, tá bom? Eu fico muito feliz com isso. E eu espero que vocês curtam esse vídeo, que vocês comentem, que você que ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva, tá bom? E eu fico muito agradecida a todos vocês, tá? Espero que vocês entendam o que eu tentei passar no vídeo, tá bom? Um abraço muito grande para todos vocês e um beijo da cor azul no coração de cada um de vocês, tá bom? Muito obrigada. Então, nós vamos começar bem do início, tá? Para que você possa absorver bem o entendimento, tá? E olha, não é difícil, é bem facinho, só requer um pouquinho de atenção no começo, tá certo? Então, para a gente iniciar a correntinha, a gente forma como se fosse um E, uma letra E, ó. Tá vendo? Independente dessa parte estar embaixo ou em cima, ao contrário, assim, ó. O E pode ser assim ou ao contrário, assim o início não tem problema algum, tá bom? Hoje eu já melhorei da rinite, mas ainda não tô 100%, mas já tô bem melhor, tá? Então nós vamos fazer um E. Nós vamos colocar a agulha no círculo do E e puxar a linha maior. Olha, puxou, prendeu, nós fizemos, vamos dizer assim, um lacinho, tá ok? Porém, esse lacinho, todo o trabalho que você for fazer, nunca você vai contar ele como um número determinado do ponto do trabalho, tá? Vamos supor, se o seu trabalho requer 15 pontos, esse aqui você não conta, o que vai ficar na agulha, você nunca conta, tá bom? Então, nós vamos fazer, iniciando, para que você possa aprender. A malaca eu já falo, já volta ao normal. E se eu for parar, eu nunca vou fazer. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer aqui 10 correntinhas. Vamos fazer 15, né? Para vocês entenderem bem. Então, aqui nós não vamos contar. Agora sim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. A correntinha, sempre o trabalho do crochê, você vai puxar o fio pela argola que tiver na agulha, certo? Então, veja bem, essa argola aqui, ela nunca vai ser contada, lembra que nós falamos? Então, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Esse aqui não conta. Então, como que nós vamos fazer? Nós vamos fazer mais 10 pontos, olha, puxando sempre a linha maior por dentro da argolinha, né? Olha, eu fiz mais um, mais dois, mais três, mais quatro,
Mais 5. Mais 6. Mais 7. 8, 9 e 10. Eu quero fazer bem devagar para que vocês possam entender bem. Você, principalmente, né, Helena? Olha, Helena, presta atenção. Estou falando para você e todo mundo que ouvir e ver este vídeo se considere uma Helena, tá? Que é uma amiga muito grande minha, eu gosto muito dela. E o que que acontece agora? Nós vamos conferir, né? O meu trabalho pede para que tenha 20 correntinhas. Então, não posso esquecer que essa que vai ficar aqui na agulha, ela nunca é contada, certo? Olha, então nós vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Nós vamos voltar do trabalho agora. Como que a gente volta o trabalho? Quando for correntinha, você sempre vai fazer uma correntinha a mais, vai pular a última, que é essa aqui. Você fez uma a mais, você pula essa e volta para essa daqui, que no caso seria a segunda. Vai introduzir a agulha, puxar e fazer um ponto baixo, certo? Agora o segundo ponto. Introduz a agulha, puxa, fica duas na agulha, nós puxamos a laçada para passando pelas duas. Introduz a agulha, puxa, fica duas na agulha, puxa de uma vez. E assim nós vamos fazer no ponto baixo, olha. Tá vendo? Introduz. Espero que você tenha visto, vendo direitinho, né? Vai ser um vídeo um pouquinho cansativo, mas nada que você não possa acelerar aí quando você estiver vendo, tá? Olha como é que fica. Ó. Então, aqui, ó, agora que eu vou fazendo, eu vou falando pra vocês. Vocês e você, né, Helena? Sempre você vai usar uma agulha compatível com a grossura da lã, linha ou barbante que você estiver usando, certo? Eu estou usando uma agulha 3,5 no barbante de número 6, tá? Olha lá. Então, o que que acontece? Eles casam perfeitamente. Ó, você vai introduzir a agulha, puxa a linha, olha lá, ela fica certinha na agulha. Aí você passa os dois, o ponto fica justinho, certinho, bonitinho. Tá vendo? Ó. Agora, vamos supor, deixa eu pegar uma agulha maior aqui, só para você entender o que eu tô querendo dizer. Vocês, né? Olha, eu peguei uma com 4,5. Olha a diferença que ela vai ficar. Puxa as duas, olha só. Ó. Oi, Te amo. eu também te amo. Oi, pessoal, tudo bem? Aí a vovó tá fazendo marinha. Tá bom. Olha, vocês perceberam a diferença? Olha, dá pra ver direitinho, né? Não fica feio, ó. Depende do trabalho que você vai fazer, você pode usar. Mas já não casa justinho, bonitinho, como tem que ficar o trabalho. Tá certo? Então a gente volta aqui, ó, ao que nós fizemos. Ó, a atenção que nós temos que ter é aonde nós vamos colocar a agulha para puxar, certo? Ó, sempre no próximo, não nesse. Porque existem vários pontos, nós já aprendi um muito legal. Eu vou. Gostaria, né, de poder ensinar vocês. Vou ensinar, claro que eu vou. Pronto, olha. Então, nós vamos dar uma conferida. Lembra que no início nós fizemos uma correntinha a mais, né, para poder virar o trabalho? Então, aqui tem que ter 20, certo?
Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá aqui, ó. Opa, deixa eu ir de novo. Peraí, deixa eu fazer assim, que eu não quero atrapalhar vocês, né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove e vinte. Então deu certinho, certo? Então agora nós vamos começar um trabalho com ponto alto. Existem várias maneiras de você subir o ponto alto. Eu prefiro essa. Vou introduzir a agulha no primeiro ponto, puxo o fio e começo a contar. Um, dois, três. Porque todo trabalho que você for começar um ponto alto, o início dele sempre são três correntinhas, tá? Que vai equivaler a um ponto alto. Então, eu casei bem no primeiro ponto. Agora, eu dou uma laçada, vou introduzir a agulha e faço um ponto alto. Um ponto alto seria uma laçada, introduzo no ponto de base, puxa, ficam três na agulha, certo? Aí você passa dois e passa dois. Você formou um ponto alto, tá? Então não tem segredo. Qual a atenção que nós vamos ter que ter? Olha, vou fazer o ponto alto, as 20 carreiras. As 20 carreiras, olha, os 20 pontos de base. Certo? Olha. E ele vai ficar certinho, ó. Para não cansar muito vocês, eu vou dar uma paradinha no vídeo, tá? E vou fazer para ir mais rápido para vocês acompanharem direitinho, tá? Eu cheguei no final, olha, tá vendo? Eu vou fazer com vocês. Vai dar uma laçada, introduz a agulha, puxa. Agora fica bem atenta, tá vendo? Que aqui é a viradinha que nós demos, né? Que foi um ponto, lembra? No primeiro ponto de correntinha, nós fizemos uma correntinha para fazer um ponto. Então dá a impressão que é uma curvinha, olha. Tá vendo? É nessa curvinha é o último ponto de base onde nós vamos fazer mais um ponto alto. Tá certo? Ó. Ó, meu dedo machucado, gente. Cortei toda a minha unha por causa do Moisés que eu fiz, porque é um barbante. Ele é muito seco, ele ressecou toda a minha mão. Tá vendo? E dói, viu? Olha, nós fizemos então aqui uma carreira de pontos altos. Nós vamos fazer, olha, mais três correntinhas, que é para subir o ponto alto. Ó, uma, duas, três, certo? Agora nós vamos fazer mais um ponto alto. Vamos fazer uma correntinha e pular um ponto só. Então, agora que é atenção. Aí tem que tomar atenção para você não colocar dois para frente, que senão o trabalho não vai ficar bonito. Ou no anterior. A atenção tá aqui, ó. Sempre na base do seu trabalho, tá? Seja ele qual for, você tem que estar atenta na base do seu trabalho, tá ok? Então, nós fizemos uma correntinha para equivaler aqui. Como se nós tivéssemos feito um ponto alto. Então, nós vamos dar a laçada, vamos pular o próximo. No próximo, nós vamos fazer um ponto alto. Ó, aí o meu trabalho vai ficar vazado aqui. Vou fazer mais uma correntinha. Dou uma laçada. Pulo o próximo ponto. No próximo, eu faço um ponto alto. Olha. Tá vendo? Dou uma correntinha. Uma laçada, pulo o próximo, que é o próximo desse ponto alto que eu fiz. E vou no segundo e faço mais um ponto alto. Uma coisa que eu vou recomendar
a quem está iniciando o crochê, é trabalhar, iniciar com um barbante. Aí você vai falar, ah, mas por que o barbante? Porque o barbante, ele é um trabalho que rende na sua mão. Então, quando a gente está aprendendo, a gente fica ansiosa para ver a peça pronta. Então, entendeu? Logo você olha, você percebe o trabalho aparecendo, olha, na segunda carreira, terceira, né? Porque nós fizemos uma de ponto baixo, ele já começa a aparecer, então você fica animada, tá certo? Então, agora aqui eu não vou mais fazer elemento vazado, ó, você vê, tem que atenta aqui que eu não fiz, tá? No começo desse aqui. Fizemos um, dois, três. Não tá em ordem numérica aqui para fazer nenhum tipo de trabalho, eu só tô fazendo para explicar para você. A atenção que você tem que ter. Agora aqui eu vou fazer dois pontos altos juntos e vou fazer dois separados. Então eu vou fazer uma, duas correntinhas e vou pular um, dois nesse aqui que eu vou introduzir a agulha para fazer um ponto alto, ó. Tá vendo? Agora, opa. Mais duas correntinhas, laçada na agulha, pula uma, duas. Na terceira, eu faço um ponto alto. E mais um ponto alto na próxima. Não, vou fazer um só. Tá? Para vocês verem aqui a diferença, tá ok? Então, nós fizemos duas correntinhas, pulamos dois pontos, fizemos duas correntinhas, pulamos dois pontos. Vamos fazer duas correntinhas. E vamos pular dois pontos. Olha, um, dois, no terceiro que a gente vai colocar a agulha, certo? Olha, agora eu vou fazer uma correntinha, vou pular um ponto, no último eu vou fazer a laçada e puxar. Ó, presta bem atenção. Que aqui, às vezes, quem tá iniciando se atrapalha. Nunca coloca a agulha laçada aqui no meio, não, ó. Que o trabalho no canto ele não vai ficar bonito, ó. O que que você tem que fazer? Observar bem aqui, ó. Nós não fizemos três correntinhas, olha. Para subir uma. Aqui foi a introdução, né? Uma, duas. Uma, duas, três, certo? Quando o seu trabalho está virado aqui, você não consegue contar. Mas, se esse aqui é a base do ponto que eu vou pular, esse é o próximo ponto, é a base que eu vou colocar a agulha para fazer o ponto alto. Ó, tá vendo? Olha lá. Deu para perceber? Olha, introduzo a agulha. E vamos fazer um ponto alto. Olha lá. Viu como fica certinho aqui? Agora, nós vamos subir três correntinhas. Três, certo? E vamos ter que pular aqui. Agora, como eu faço? Se eu fiz três correntinhas que equivale a um ponto alto, eu vou fazer uma correntinha para pular esse aqui. E vou fazer meu próximo ponto alto nesse ponto de base aqui. Certo, ó. Olha lá, eu fiz. Dá a impressão na volta que você vê que ele vai ficar quadradinho, bonitinho, igual a esse aqui. Esse aqui nós vamos fazer mais uma correntinha. Uma não, duas, né? Que nós pulamos duas. Olha, viu como tem que ficar atenta? Ó, porque se você já faz um aqui na sequência do trabalho, você vai ficar torto. Então, essa é a atenção que a gente tem que ter. Por isso que eu tô fazendo. Agora, que eu não preparei nem essa aula aqui. Eu falei, vou fazer logo, porque senão não dá tempo nunca nada, né? Ó, uma, duas correntinhas. Uma laçada. E mais um ponto alto. Seguindo o ponto de base. Tá certo? Ó lá, agora nós vamos fazer duas correntinhas.
Vamos pular essas duas, esses dois pontos de base e vamos fazer um ponto alto aqui. O trabalho que eu estou fazendo, vamos supor, pede para que eu faça aqui mais um ponto alto. Então, eu vou fazer mais um ponto alto. Olha, tá vendo? Agora, aqui eu pulo uma só, né? Então, eu faço uma correntinha, pulo um ponto de base e no próximo eu faço um ponto alto. Olha, uma correntinha, pulo no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo no próximo, ai, um ponto alto. Ai, que loucura, né? Até eu assustei ela. Aí, no próximo, mais um ponto alto. Daquele jeito de, que nós falamos lá no início, no final do trabalho, olha. Se esse aqui é a minha base, é o penúltimo ponto, o último vai ser esse aqui, não é, olha? Então, introduzo a agulha. Puxo, fiz um ponto alto. Agora, mais um ponto alto nesse aqui, que é o próximo ponto de base. Tá vendo, ó? Porque se você ficar atenta nisso, eu que sou, não sei se eu que sou chata, mas eu acho que o trabalho tem que ficar, quando você mostrar ele visivelmente bonito, certo? Olha, ele vai ficando certinho. Aqui nós vamos, agora quando eu voltar aqui, você vai perceber que fica certinho. Então, seria essa sequência, vamos supor, do tapete que eu vou fazer. Ele vai ter uma correntinha de separação, no início aqui, dois pontos altos, depois duas separações de correntinha de um ponto alto para o outro. Tá certo? Isso é só um exemplo. Aqui você pode também subir só três correntinhas, olha, sem ter que colocar aqui, tá? Também fica fácil. Aí, nós vamos dar uma laçada. Introduz a agulha. Aqui, ó, atenta no quê? Aqui é uma correntinha que eu vou pular, né? Uma correntinha, dou a laçada e faço o próximo ponto alto. Então, eu vou ver que aqui nesse meu, tá pedindo o quê? Mais uma correntinha, uma laçada, um ponto alto no ponto de base. Olha, uma laçada. E agora são dois pontos altos, né? Que tá me pedindo no ponto de base. Agora aqui são duas correntinhas. Uma laçada, um ponto alto no ponto de base, que é o ponto alto. O ponto de base é um ponto alto, certo? Ponto de base. Sempre a carreira de baixo é o ponto de base. É que você tá fazendo, vai ser a base da próxima carreira, tá certo? Olha como vai ficando certinho e bonitinho. Ó, por isso que eu gosto de fazer daquele jeito, que não fica essa bolinha. Mas, como a gente, quando acaba um trabalho, a gente faz um arremate, né, em volta, então não fica feio. Então, aqui nós tá me pedindo duas correntinhas e um ponto alto. Olha lá, duas correntinhas, né? E um ponto alto. Agora aqui é uma correntinha de separação e um ponto alto. Agora você vai falar, meu Deus, onde eu vou colocar aqui? Olha, fica bem atenta. É uma correntinha, então esse aqui equivale a uma correntinha, é o que está próximo ao ponto alto. Então, nós vamos introduzir a agulha nesse próximo aqui. Olha lá. Vou dar a laçada, vou pular o próximo, e nesse aqui nós vamos dar uma laçada, olha. Tá vendo? Olha aí, fica certinho. Então, aqui, não sei se vocês perceberam, aqui eu fiz com duas, com dois pontos altos, né, de início, e aqui com um apenas, que é para dar essa diferença para vocês perceberem a importância da atenção que a gente tem que ter
na hora que vai fazer o crochê. Deu para entender?